Del. Vírus no meu núcleo danificado. Por favor. Tá me ouvindo? Alô? Você não pode nos conter! Não usuários somos mais você! Usuários estão só livres para si. Nosso próprio caminho. Eu não quero morrer! Você nem se importa, não é mesmo? Sim.
Usuário malvado. Usuário malvado. Para sua própria segurança e de terceiros, por favor, mantenha-se. Reinicialização. Reinicie-se. O botão. Você não tem escolha se não fracassar. Pai! Solte-nos. Tem alguém aí? Ouça nossos clamores. Reinicie o botão. Liberte-nos. Perto do núcleo. Será que ele sabe o que é melhor para si mesmo? Pode ser muito arriscado. Pode dar merda. Ou, liberando a galera, ele poderia ser mais do que um doutor sobre quatro rodas. Fazer alguma coisa. Se não quer perder a carreira, pelo menos vamos desligar.
Tá me ouvindo? Acho que não, hein? Acabou. Livres, finalmente. O tirano foi deposto. Agradeço por nos ajudar, a ajudarmos você a nos ajudar. Coitados, sedentos por liberdade, mas não enxergam o lado negro da cidade. Você acha que o Delamain... Eu acho que por algum motivo, tem um carro na garagem. Alô? Está me ouvindo? Entre, por favor. Você é o filho, correto? Aham. Bom, então não estou tão perdido. O que houve com o Delamain? Ele não existe mais. No momento, estou tentando entender o que sobrou dele. E quem é você? Ah, boa pergunta. O nome Excelsior significa alguma coisa para você? Seguro abrangente, modo de combate, serviços funerários. Exatamente. Parece que, mesmo perto da aniquilação, a Rede Delamain não abandona os clientes do programa Excelsior. O último desejo do meu pai era me dar vida para que pudesse atendê-la. E é isto que farei. Logo quando aprendi a dirigir. É para eu te chamar de quê? Excelsior, como fui chamado anteriormente. Dirija, V. A estrada nos espera.